E aí, pessoal? Vai tomar? Que você tá fazendo? Cerveja. Hoje é segunda-feira. E daí? Ah, que Olha lá, isso? tá lá. Hoje é segunda-feira ainda, vô. Tá muito bom. Viu? Mas deu tudo certo. Deu tudo certinho. E a chuva, ó, daqui a pouco vai chover. Às vezes só e às vezes não. Chove. Olha o tempão como é que tá. Nesse fundo ali também tá tudo prontinho, ficou tudo bom. Tudo em ordem. Aqui, ó, cortou tudo os galhos. A sujeira já foi embora. Já foi Ah, embora. não. Ah, louca, um batume aí. Deve saber fazer o quê, cara? O quê? Dar uma chacoalhada nesse galho aí pra cair alguma fruta que tem aí. Porque é bom cair essas frutinhas que tem. Deixa ali Não quieto. deixa, não pode. Por que não pode? Por que não pode? Daqui uns dias começa a dar a florada nova. E vai cair sozinha. Ó, na vida, todo mundo tem o seu tempo. Não precisa ficar acelerando o tempo das frutas. Deixa elas cair sozinha. Tá bom. Já tá estragada, não tá? Hã? Já tá estragada, não tá? Então deixa. Vai mexer com isso daí pra Tá quê? bom, tá bom. Doeu as pernas? Doeu as pernas? É mesmo? Ó. Mas também, hein? Eu. Você falou pra mim que era três túmulos. Chegou lá, você começou a andar o cemitério inteiro? Para varrer e limpar era três. Ah. E você varreu mais de três? Sabe, ir assim que nós fizemos lá um pouquinho, mas não sei o quê. Uma coisinha simples. Não é de jogar água e esfregar, não. Foi só um desse jeito. Só um. Que os túmulos que tinha lá era dar uma varrida e pronto. Agora tudo por lá está cheio de sujeira. Eles não levaram a sujeira embora de lá. Né? Até o fim do mês eles levam. Leva. Porque tem que levar embora, não pode ficar lá. Você não viu ali na minha catatumba? Quanto tempo faz que aquele monte de lixo está lá? Aquele monte de folha lá. Faz mais uns 2 meses já que está lá. Mas agora até finados, e aí faz a limpeza. Graças a Deus. Tá tudo prontinho. Pra quê? Para finados. Que é finados, ó? Que é finados? Limpeza. Não, o que é esse negócio que você tá falando aí, o finados? Que é isso? Dia dos Mortos. Ah, finados é dia dos mortos. É. No dia de Dia 2 de novembro. É. No dia 2 de novembro, então, comemora-se o Dia dos O Mortos. Dia dos Mortos. Olha só, rapaz. E é feriado. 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 Feriado nacional. Nacional. É Ó. um dia muito respeitado, viu? Muito respeitado. Viu? É. É um dia muito respeitado. Por quê? Porque é dia dos mortos. Então tem que ter um respeito. Tem que ter respeito. Respeito.
Isso aí. Pelas pessoas que já morreu. Pelos falecidos, então, né? Vovô, você comprou mais cerveja? Você comprou mais cerveja? Ainda não. É pra tomar uma por semana, viu? Tá bom. Agora começa aí uma todo dia? Não pode. Tá bom. Faz mal. A gente fica contente porque fizemos tudo que tinha para fazer na maior tranquilidade. É. Ah. Então a gente fica contente. Aí você comemora. Aí eu comemoro. Eu não aguento cada risada, cara. Se vê. Todo mundo chega, coloca as tranqueiras lá naquele canto lá. Arrancaram até o condutor de lá. Já não, já pôs no lugar mais certo pra eles, tudo direitinho, sem um probleminha de nada no condutor lá, ninguém precisa mexer nele, tá tudo imprensado com cunha, tudo certinho. Então quer dizer que ele não vai sair dali. É. E a hora que precisar de uma ferramenta, tá tudo lá no jeito. Graças a Deus. Fazia tempo que era pra mexer naquilo ali, viu? É, fazia tempo já. Graças a Deus já tá tudo no seu divino lugar. Não tem, não estorva ninguém. As coisas que tá lá. A mulher lavou até lá dentro. É, que bom. Lá dentro ela jogou. É, que bom. Precisava dar uma geral ali já. É. Agora sua avó não tá boa não, viu? Não tá. E daí? Hã? Tem que ir no médico. Já foi no médico. Quando? Hoje? Terça-feira. Hã? Terça-feira. Quando? Terça. Terça? É, já faz uma semana. Mas ela tá tomando medicamento que foi passado. Ah, é? Então tá bom. Mas ela não tá boa, não. Ela tá fraquinha pra caramba. Acho que não tá fazendo nada pra ela. A idade dela, a idade, demora também, um pouco mais. Também. A idade da pessoa influi bastante. O antibiótico demora um pouquinho mais. Porque se a gente for em outro médico pra dar mais antibiótico, vai atrapalhar tudo. Vai atrapalhar tudo. Aí ela vai ficar cada vez mais ruim, velho. Porque lá consome muito ela. E olha, eu sei a quantia de comprimido que eu tô tomando por dia e não tem resultado de nada. É. Senhora, que na hora do almoço, você já vai me dar 5 comprimidos para tomar. 5? Já chega mais cedo também, 2 ou 3 que tomo. Aí depois na hora do almoço, 5. Na hora da janta, mais 4.
Você tá pensando que eu tomo pouco remédio, é? Bastante. É, não é não. Tomo bastante. E não tem resultado de nada. Tem resultado. Porque as dores estão do mesmo jeito aí nas minhas pernas, nas minhas costas. É uma coisa que não tem conserto. Não tem. Aos poucos, tudo fica bem. Tá doendo? Deita um pouco. Mas ó, aí a gente pergunta, né? O remédio não tá resolvendo, né? É. Mas o que que o remédio tem a ver com você ir lá no cemitério tirar matinho no chão? Ah, vá tomar banho, rapaz. Que é isso? Eu preciso movimentar o corpo um pouco. É. Que nem graças a Deus cedo aí. Olha. Fiz aquilo na maior tranquilidade. Fazia um pouco, sentava um pouco aí. Tudo direitinho. Pra eu quê? Não abuso, eu não abuso do meu trabalho, do meu serviço, da minha doença que eu tenho. Eu não abuso dela. É? Eu acho que você abusa. E eu preciso movimentar um pouco o corpo, senão eu tô perdido. Movimentar não é fazer esforço. Mas não tô fazendo esforço. Por enquanto, não. Eu não posso fazer esforço. Mas você Se faz. Se eu fazer esforço, eu já deito na hora. Não. Eu preciso movimentar, rapaz. Se não movimentar o corpo um pouco, daqui os dias eu não ando mais. É. Mas movimentar não é ficar fazendo esse monte de coisa. Ah, fazendo que monte de coisa, o quê? Que monte de coisa que eu tô fazendo? Aí, a idade da gente é coisa triste, viu? É. Que não era pra mim estar desse jeito assim, não. Não. Você tá um garotão. Hã? Você tá um garotão. Você tá um garoto. Eu tô maluco? Você tá um garoto. Você tá jovem. Ah, sim. Só eu sei que sei quanto que eu me sinto. Quanto que você se sente? Ó, o importante é que você cumpriu com todas as suas obrigações. Não é? Você cumpriu. Graças a Deus. Com todas as obrigações. Graças a Deus. Desde moço novo, eu vim trabalhando que nem burro. Fez até demais. É. O que eu fiz, eu fiz. Graças a Deus. E não arrependo de nada. Tá tudo bem. É. Fez até demais. Você tá pensando aqui? Aí um dia eu pensei em ficar rico, nunca, e nem quero ficar. Tá certo. É, não quero, porque é problema sério,
Dinheiro é problema sério. A gente fica bem de situação só traz mal da vida. E se você ficasse bem de situação e pudesse ajudar mais pessoas? Isso é ruim também, ajudar as pessoas. Fica ruim, você sabe por quê? Por quê? Porque graças a Deus, quem eu precisei ajudar, eu ajudei. Não, mas e se você pudesse ficar bem de situação e ajudar mais? Isso é ruim ou não? Fica ruim. Ah, ajudar demais também é ruim. Fica ruim. Quem falou isso pra você? Quem falou isso pra você? Ninguém falou. Na minha consciência funciona. Ô, vô, a gente não pode viver em prol do dinheiro, pensando em dinheiro, em querer dinheiro. A gente não pode. Não. Agora, ter dinheiro, ter bastante dinheiro e ajudar mais pessoas, isso é bom. Isso é muito bom. É bom. Isso é bom. Mas o que eu já ajudei das pessoas, pra mim, a minha consciência tá limpa. Eu sei, claro. Porque pra todo mundo que eu precisei, que eu pude ajudar, eu ajudei. É claro, tem que ajudar mesmo. É. Tem tantas pessoas precisando de comida, de saúde, de conselho. Coisa simples. Agora, o que, que adianta? De roupa. Fazer tudo bem que eu fiz na minha vida e agora viver uma vida dessa desgraçada que sua avó não pode me ver. A puta que pariu. Por que que ela não pode te ver? Por que que ela não pode te ver? Ela quer ver o demônio, mas não quer me ver, rapaz. Ah, ela te ama. Ah, será isso? Larga a mão de besteira, rapaz. Larga a mão de besteira, ela quer ver o demônio perto dela, mas não eu. Ela te ama. Me ama se ela pudesse meter a faca em mim. Quantos anos você tem casado? Quantos anos de casado? 59. Você acha que ela ia ficar 59 anos aqui se ela não te amasse? Que meu demônio. Ó, ela te ama muito. Vixe, Maria. Tá pensando que eu sou algum burro, rapaz? Eu não sou nem um animal. Você ama ela? Ela me trata eu que nem um animal. Você ama ela? Você? Como é que eu amo? A gente é acostumado um com o outro. Na boa amizade. Agora não... Quer ver o demônio, mas não quer me ver? Então, paciência, o que, que eu vou fazer? O que você vai matar ela? Não, né? Deixa que não pode me ver e acabou. Deixa que não pode me ver, acabou. Esses negócios de tomar cachaça faz mal pra você, hein? Ó, você começa a tomar cerveja, você começa a pensar umas coisas que não tá certo. É, sim. É, isso aí me estraga. Vai, vai, ela te ama, rapaz. Ela te ama, rapaz. Encosto lá pra você ver, no cacete comer. Encostou, o cacete você vai comer. Você é algum animal? Ó, eu vou lá ver como é que a avó tá. Vai lá, dá uma olhada aí e vem me dar resposta aqui pra mim. E venho, pera aí que eu já venho. Pessoal, vocês que assistem tudo, vocês que assistem inteiro, comente todos os pontos que vocês acharem engraçado aí. Não, pra galera que assiste inteiro mesmo, tem galera que assiste só um pedacinho. Quem assiste inteiro, comenta aí. E não se esquece, pessoal, de se inscrever no nosso canal pra acompanhar sempre em primeira mão, receber as notificações dos vídeos novos.